Polônia. Terra de planícies douradas e cidades que renasceram das cinzas. De florestas antigas e montanhas envoltas em névoa. Um lugar onde o frio molda o caráter e a fé se entrelaça à história. Bem-vindos à Polônia. O sol nasce sobre campos de trigo e rios que serpenteiam lentamente pelo interior. O som dos sinos ressoa sobre vilas antigas, enquanto o vento percorre os telhados vermelhos das cidades reconstruídas após as guerras. Em Cracóvia, o passado ainda fala através de torres góticas e praças centenárias. Em Varsóvia, arranha-céus se erguem sobre as ruínas da destruição, provando que até das cinzas pode nascer uma nova vida. Ao norte, o Mar Báltico brilha sob a luz fria do amanhecer. Ao sul, os picos nevados das montanhas Tatra vigiam o horizonte. Localizada no coração da Europa, a Polônia foi, durante séculos, cruzamento de impérios e culturas. Terra de reis e monges, de guerras e renascimentos. Seu território já foi palco de invasões, partilhas e reconquistas, mas também berço de artistas, cientistas e santos que mudaram o curso da história. É uma nação que desapareceu do mapa por mais de um século e, mesmo assim, nunca deixou de existir no coração do seu povo. Ao longo do tempo, castelos e catedrais surgiram sobre colinas, marcando o avanço de uma fé profunda. O cristianismo moldou o espírito polonês e deixou símbolos eternos, desde o santuário de Jasna Góra, em Częstochowa, onde repousa a Virgem Negra, até as igrejas de madeira espalhadas pelos vales do sul. Em cada uma delas, o sagrado e o cotidiano se entrelaçam, formando uma das tradições religiosas mais fortes da Europa. Mas a Polônia também é uma terra de contrastes naturais. Ao norte, a imensidão dos lagos da Masúria forma um paraíso de águas tranquilas, refletindo o azul do céu. Ao sul, as montanhas Tatra e os Beskidi oferecem vales, florestas e vilarejos de madeira, onde o tempo parece ter parado. Nas planícies centrais, o rio Vístula percorre o país de sul a norte, conectando histórias, cidades e gerações. Essa diversidade cria uma paisagem que muda a cada quilômetro, de pradarias abertas a montanhas cobertas de neve, de castelos medievais a metrópoles modernas. A Polônia é uma terra marcada pela resiliência. Durante séculos enfrentou invasões mongóis, prussianas, austríacas e russas. No século XX, viu-se dividida, destruída e oprimida, mas nunca subjugada. Foi aqui, em Gdańsk, que nasceu o movimento Solidariedade, símbolo da luta contra o comunismo e inspiração para a liberdade em toda a Europa. Foi também daqui que vieram vozes que marcaram o mundo. O Papa João Paulo II, o compositor Chopin, o cientista Copérnico.
Todos filhos de uma mesma nação, moldados pelo mesmo espírito indomável. Na política moderna, a Polônia é hoje uma república democrática, membro da União Europeia e da OTAN, mas que mantém viva a essência de sua identidade. O passado é lembrado não como peso, mas como raiz, e cada nova geração o carrega com orgulho. Suas cidades misturam passado e futuro. Varsóvia ergue arranha-céus sobre ruínas antigas. Wrocław reflete suas luzes nos canais do rio Oder. Cracóvia guarda relíquias do período medieval lado a lado, com cafés e universidades vibrantes. A cultura polonesa é uma ponte entre o Ocidente e o Oriente. É feita de poesia, música e fé, mas também de resistência e ironia. O povo polonês aprendeu a rir mesmo nas horas mais sombrias, a cantar quando tudo parecia perdido. Essa força interior se manifesta em cada detalhe, nos festivais folclóricos, nas danças regionais, nas cores das roupas tradicionais, no sabor da comida caseira. E por falar em comida, poucos lugares no mundo transformam o simples em algo tão profundo. O pão quente, o pierogi recheado, o bigos fumegante e o vodka cristalino são mais do que pratos e bebidas. São gestos de acolhimento, rituais de partilha. Comer na Polônia é um ato de convivência, onde a hospitalidade ainda é sagrada. Por fim, há o inverno, rigoroso, branco e silencioso, que cobre as cidades com uma beleza quase melancólica. Quando a neve cai sobre os telhados de Cracóvia ou Varsóvia, o país inteiro parece suspenso no tempo. É nessa quietude que se revela a alma polonesa, forte, serena e profundamente humana. Em cada rua, em cada floresta, em cada nota de música, a Polônia conta uma história de dor e renascimento, de fé e liberdade. Um país que, mesmo quando tudo foi tirado, nunca perdeu a vontade de existir. Agora, vamos descobrir juntos os lugares mais incríveis e icônicos desta nação. Varsóvia, a capital renascida das ruínas da guerra. Poucas cidades no mundo simbolizam tão bem a força da reconstrução quanto Varsóvia. No final da Segunda Guerra Mundial, mais de 80% da cidade havia sido reduzida a escombros. E mesmo assim, pedra por pedra, rua por rua, os poloneses devolveram-lhe a vida. O centro histórico, meticulosamente reconstruído a partir de pinturas, fotografias e memórias, é hoje patrimônio mundial da Unesco, um triunfo da memória sobre a destruição. Nas praças renascidas ecoa a música de Chopin, e os cafés modernos se misturam às fachadas barrocas e renascentistas. O Castelo Real, símbolo da nação, ergue-se novamente em vermelho e ouro, vigiando o rio Vístula. Entre arranha-céus e museus contemporâneos, Varsóvia pulsa como uma cidade que se recusa a esquecer, mas também a parar.
Ela é o coração político e cultural do país, onde o passado e o futuro caminham lado a lado, provando que nenhuma guerra pode destruir o espírito de um povo que escolheu renascer. Lago Mazuri, a terra dos 1000 lagos. No norte da Polônia, entre florestas densas e colinas suaves, estende-se uma paisagem de água e silêncio. É a região dos Lagos da Mazúria, conhecida como a Terra dos 1000 Lagos, embora, na verdade, sejam mais de 2000. Espelhos de água cristalina se conectam por canais estreitos, formando um labirinto natural que se transforma em um dos refúgios mais belos da Europa. Aqui, o som mais constante é o das velas cortando o vento e o eco distante dos pássaros. Vilas de madeira pontilham as margens e castelos medievais ainda se erguem entre os pinheiros. O Lago Śniardwy, o maior do país, reflete o céu como um espelho sem fim. No verão, veleiros cruzam as águas tranquilas. No inverno, o gelo transforma a paisagem em um quadro de silêncio e luz. A Mazúria é um santuário natural, onde a Polônia revela seu lado mais sereno e intocado. Um lugar onde o tempo desacelera e o mundo parece suspenso entre o azul e o verde. Auschwitz-Birkenau, o mais marcante memorial do Holocausto. Em Oświęcim, no sul da Polônia, o silêncio pesa mais do que o vento. Aqui, entre arames enferrujados e torres de vigia, está Auschwitz-Birkenau, o maior e mais terrível campo de extermínio do século XX. Cerca de 1 milhão de vidas foram perdidas entre esses muros, vítimas de uma das maiores tragédias da história humana. Hoje o local é um memorial, preservado para que o horror jamais se repita. Os portões de ferro com a frase Arbeit macht frei continuam ali, lembrando que a mentira também foi uma arma. Barracões, câmaras de gás e montes de sapatos, malas e brinquedos contam histórias de famílias inteiras que desapareceram sem deixar rastro. A visita é uma experiência difícil, mas necessária. Auschwitz não é apenas um lugar de dor, é um grito silencioso pela memória e pela dignidade humana. Entre suas ruínas e trilhos enferrujados, a Polônia lembra ao mundo que a liberdade é frágil e que o esquecimento é o primeiro passo para a escuridão. Cracóvia, antiga capital real e coração cultural do país. Às margens do rio Vístula repousa Cracóvia, a joia eterna da Polônia. Antiga capital do reino e alma espiritual do país, ela sobreviveu às guerras quase intacta, como se o tempo tivesse decidido poupá-la. Suas ruas de pedra, suas praças amplas e seus sinos se misturam ao aroma de pão fresco e café, compondo uma melodia que ecoa há séculos. A Praça do Mercado, uma das maiores da Europa, é o coração da cidade, cercada por palácios, igrejas e pela imponente Basílica de Santa Maria, de onde a cada hora um trompete toca em homenagem a um antigo herói. Cracóvia é também um centro de arte e aprendizado, lar de uma das universidades mais antigas do continente.
Suas vielas medievais guardam histórias de poetas, reis e cientistas. À noite, sob a luz dourada das lâmpadas antigas, o passado parece caminhar ao lado dos vivos. Em Cracóvia, o tempo não se perde. Ele se transforma em poesia. Castelo de Wawel, símbolo do poder dos reis poloneses. No alto de uma colina que domina o Vístula, ergue-se o Castelo de Wawel, o coração simbólico da monarquia polonesa. Durante séculos, foi o trono dos reis, o palco das coroações e o guardião das relíquias da nação. Suas muralhas de pedra misturam estilos gótico, renascentista e barroco, refletindo a longa história de um país que viveu glórias e tragédias. No interior, salões dourados exibem tapeçarias flamengas, coroas e espadas que um dia pertenceram aos soberanos da Polônia. A Catedral de Wawel, vizinha ao castelo, é um santuário de heróis e santos, onde repousam reis, poetas e o próprio corpo de João Paulo II antes de ser levado a Roma. Lendas antigas dizem que sob o castelo dorme um dragão, o Smok Wawelski, vencido por um sapateiro corajoso. Entre a história e o mito, Wawel continua a ser o coração de uma nação que aprendeu a transformar cada pedra em símbolo de sua própria alma. Parque Nacional de Ojikowski, desfiladeiros e cavernas no coração do país. A poucos quilômetros de Cracóvia, o Parque Nacional de Ojikowski surge como um refúgio de natureza e silêncio. É o menor parque da Polônia, mas também um dos mais belos, um labirinto de falésias brancas, desfiladeiros profundos e florestas cobertas por névoa. O rio Prudnik corta o vale sinuoso, enquanto formações rochosas como a Porta de Hércules ou a Maiden's Rock se erguem como esculturas esculpidas pelo vento. Entre as colinas, castelos em ruínas lembram tempos medievais, quando o vale servia de rota de defesa contra invasões. A caverna do rei Łokietek, segundo a lenda, abrigou o monarca quando ele fugia de seus inimigos, e hoje continua a ecoar o som do passado. Nos meses de outono, o parque se transforma em uma pintura viva, com folhas douradas refletindo sobre os penhascos. Ojikowski é a Polônia em sua forma mais pura. Um encontro entre o real e o lendário, entre o poder da natureza e a persistência da memória. Palácio Branicki, em Białystok, o Versalhes do Norte. Em Białystok, no extremo leste da Polônia, ergue-se uma das mais elegantes residências aristocráticas do país, o Palácio Branicki. Chamado de Versalhes do Norte, ele é um exemplo raro da grandiosidade barroca polonesa, cercado por jardins geométricos e fontes que refletem a harmonia do século XVIII. Construído pela família Branicki, o palácio foi um centro de cultura e poder, frequentado por reis, artistas e filósofos. Sua fachada dourada e suas alas laterais formam um cenário que parece saído de um conto clássico. Os jardins, inspirados nos de Versalhes, se estendem em eixos perfeitos, onde esculturas e canteiros de flores se alternam em simetria.
Hoje, o palácio abriga a Universidade Médica de Białystok, preservando viva sua nobreza arquitetônica. Caminhar por seus corredores é como atravessar o tempo, um encontro entre o esplendor da nobreza e o silêncio da história. O Palácio Branik continua sendo o orgulho da cidade e um símbolo da elegância que sobreviveu às eras. Parque Nacional de Bieszczady, refúgio selvagem no extremo sudeste do país. No canto mais distante da Polônia, onde as fronteiras tocam Ucrânia e Eslováquia, estende-se o Parque Nacional de Bieszczady, uma das regiões mais intocadas da Europa. Aqui, as montanhas se erguem suaves e verdes, cobertas por florestas antigas e povoadas por lobos, ursos e bisões. Os vales, envoltos em névoa, escondem vilarejos abandonados e igrejas de madeira que resistem ao tempo. Bieszczady é um refúgio para quem busca silêncio. O som do vento substitui o das cidades, e à noite o céu revela um oceano de estrelas, tão puro que foi reconhecido como uma das áreas mais limpas de observação astronômica do continente. Durante séculos, foi uma terra de pastores e fronteiras esquecidas. Hoje é um santuário de natureza e introspecção, onde o homem se sente pequeno diante da grandiosidade do mundo. Bieszczady é o lado mais selvagem da Polônia, um lembrete de que a liberdade ainda existe onde o asfalto não chegou. Gdańsk, cidade portuária renascida com elegância e história. Às margens do Mar Báltico, Gdańsk é uma cidade de marinheiros, mercadores e sonhos renascidos. Durante a Idade Média, foi um dos grandes portos da Liga Hanseática, centro de comércio e prosperidade. Depois veio a destruição das guerras, e Gdańsk renasceu mais uma vez, fiel à sua alma. Suas ruas estreitas e coloridas formam um cenário que parece pintado à mão. A Long Market, com suas fachadas renascentistas e o som distante dos sinos da Torre do Relógio, é o coração da cidade. É também aqui que a história moderna mudou de rumo. Em 1980, os estaleiros de Gdańsk viram nascer o movimento Solidariedade, que daria início à queda do regime comunista no leste europeu. Hoje, Gdańsk é uma mistura de passado e futuro, uma cidade que vive entre o sal do mar e a brisa da liberdade, lembrando que, na Polônia, cada renascimento é uma forma de vitória. Malbork, o maior castelo de tijolos do mundo, erguido pelos cavaleiros teutônicos. Às margens do rio Nogat, ergue-se Malbork, uma fortaleza monumental que parece saída de um épico medieval. Construído no século XIII pelos cavaleiros teutônicos, o castelo de Malbork é o maior do mundo, feito inteiramente de tijolos. Uma cidade dentro de muralhas, erguida para demonstrar poder, fé e disciplina. Suas torres góticas, pontes levadiças e pátios internos formam um labirinto onde o tempo parece deter-se. Durante séculos, o castelo foi sede de uma ordem militar que controlava vastas terras do Báltico. Depois,
Serviu a reis poloneses, prussianos e até ao exército napoleônico. Apesar das destruições da guerra, Malbork renasceu como um símbolo da perseverança nacional e hoje é patrimônio mundial da Unesco. Ao entardecer, quando a luz dourada toca os tijolos vermelhos, o castelo parece incendiar-se em silêncio, como se ainda guardasse o espírito dos cavaleiros que o ergueram há 700 anos. Zakopane, a capital das montanhas Tatra e do folclore dos montanheses. No sopé das montanhas Tatra, Zakopane é mais do que uma cidade. É uma alma polonesa feita de madeira, música e montanhas. Conhecida como a capital de inverno do país, ela se transforma conforme as estações. No inverno, coberta por neve, acolhe esquiadores e viajantes que buscam o aconchego das lareiras e o aroma do queijo defumado Ossipek. No verão, os prados se enchem de flores e os sons das gaitas e violinos ecoam entre as cabanas de madeira. Zakopane é também o berço da cultura montanhesa Goral, com trajes coloridos, danças vigorosas e um orgulho ancestral por suas tradições. A rua Krupovki, repleta de lojas e cafés, pulsa como o coração da cidade, enquanto, ao longe, o maciço de Givont vigia silencioso uma montanha lendária que, segundo dizem, abriga um cavaleiro adormecido. Entre a fé, a arte e o frio das alturas, Zakopane guarda o espírito mais autêntico da Polônia. Montanhas Tatra, o cenário alpino mais impressionante da Polônia. No sul do país, na fronteira com a Eslováquia, elevam-se as majestosas Montanhas Tatra, o orgulho natural da Polônia. É um mundo de picos nevados, lagos glaciais e florestas profundas, onde o silêncio é quebrado apenas pelo som do vento. Os cumes mais altos, como o Rize, ultrapassam 2.000 metros e oferecem vistas que se perdem no horizonte. A natureza aqui é indomada. Cascatas caem entre rochas, trilhas serpenteiam por vales e cabanas de pastores ainda resistem ao tempo. No inverno, as encostas se tornam o paraíso dos esquiadores. No verão, revelam pastos floridos e rebanhos que se movem lentamente pelas encostas. Entre todas as maravilhas, o lago Morskie Oko, o olho do mar, é o mais icônico, uma joia azul cercada por montanhas afiadas que se refletem na água como espelhos de pedra. As Tatra são o coração selvagem da Polônia, um santuário onde a alma humana reencontra o ritmo da terra. Wrocław, a cidade dos 100 pontes e das ilhas do rio Oder. Wrocław é uma cidade que parece flutuar sobre a água. Construída sobre 12 ilhas e unida por mais de 100 pontes, ela é conhecida como a Veneza polonesa. À medida que o sol se põe, os reflexos do rio Oder transformam o centro histórico em uma pintura viva de luz e cor. Seu passado é tão complexo quanto belo. Já foi parte da Boêmia, da Prússia e do Império Austro-Húngaro antes de voltar a ser polonesa.
Essa mistura de influências criou uma cidade vibrante, onde a arquitetura gótica se encontra com o Renascimento e o moderno. A Praça do Mercado, com suas fachadas coloridas, é uma das mais belas da Europa Central. A poucos passos dali, a Catedral de São João Batista ergue-se sobre a Ilha da Catedral, um lugar de serenidade e fé. Por entre as ruas, pequenas estátuas de gnomos espalham-se discretamente, lembrança bem-humorada da resistência local durante os tempos sombrios. Wrocław é uma cidade que não se define apenas por suas pontes, mas por sua capacidade de conectar passado e futuro, tradição e liberdade. Poznań, berço histórico da nação polonesa e de sua fé cristã. No coração da Polônia Ocidental, Poznań é considerada o berço da nação. Foi aqui, às margens do rio Warta, que os primeiros governantes poloneses se estabeleceram e onde, em 1066, a Polônia recebeu oficialmente o cristianismo. A Catedral de São Pedro e São Paulo, erguida sobre a ilha de Tumski, é o marco dessa conversão, o local onde repousam os restos dos primeiros reis. Mas Poznań não é apenas história antiga. Sua juventude universitária dá à cidade um ritmo vibrante, repleto de cafés, festivais e feiras coloridas. A prefeitura renascentista domina a Praça do Mercado, onde todos os dias, ao meio-dia, 2 pequenos bodes mecânicos se enfrentam no alto da torre, um ritual centenário que simboliza o espírito brincalhão da cidade. Em Poznań, o antigo e o moderno convivem como velhos amigos. É uma cidade que celebra suas raízes sem perder o olhar para o amanhã, um verdadeiro símbolo da continuidade polonesa. Castelo Real de Varsóvia, símbolo da reconstrução e da unidade nacional. No coração da capital, à entrada da Cidade Velha, ergue-se o Castelo Real de Varsóvia, um dos maiores símbolos do renascimento da Polônia. Totalmente destruído durante a Segunda Guerra Mundial, foi reconstruído com precisão quase milagrosa, graças a milhares de voluntários e artistas que trabalharam incansavelmente para devolver-lhe a alma. Suas salas douradas, repletas de pinturas e tapeçarias, foram restauradas a partir de fragmentos, fotografias e lembranças. Cada parede conta uma história de resistência e esperança. Durante séculos, o castelo foi residência dos reis poloneses e palco de decisões que moldaram o destino do país. Hoje, abriga um museu e serve como testemunho vivo da força de um povo que nunca aceitou o esquecimento. Ao pôr do sol, quando o céu de Varsóvia se tinge de vermelho, o castelo reflete a luz dourada e parece renascer mais uma vez, como a própria Polônia, que se ergueu das cinzas para reafirmar sua unidade e seu orgulho. Toruń, cidade natal de Copérnico, com um centro medieval intacto. Uma joia preservada à beira do rio Vístula, Toruń é uma cidade que parece ter parado no tempo. Fundada pelos cavaleiros teutônicos no século XIII, sobreviveu às guerras quase intacta, guardando um dos centros medievais mais bem preservados da Europa.
Suas muralhas de tijolos vermelhos, torres e portões formam um cenário que conta séculos de história, enquanto o aroma do pão de mel, símbolo da cidade, se espalha pelas ruas de paralelepípedo. Mas é o nome de um homem que eterniza Toruń, Nicolau Copérnico. Aqui nasceu o astrônomo que ousou desafiar o mundo ao afirmar que a Terra gira em torno do Sol. Sua casa, transformada em museu, é uma homenagem à curiosidade e ao espírito visionário que sempre habitaram este lugar. À noite, quando o reflexo das luzes se espalha sobre o rio, Toruń parece suspensa entre o céu e a terra, como se o universo inteiro ainda orbitasse em torno de sua história. Lublin, um dos centros culturais e universitários mais antigos da Europa Oriental. Lublin é uma cidade onde o passado e o presente se misturam em perfeita harmonia. Localizada no leste da Polônia, ela foi, durante séculos, ponto de encontro entre o Ocidente e o Oriente, um cruzamento de culturas, religiões e ideias. O portão de Cracóvia marca a entrada para o centro histórico, um labirinto de ruelas coloridas que ainda guarda o charme do Renascimento. Aqui, reis assinaram uniões que moldaram a história da Europa Central, e poetas escreveram versos que ecoam até hoje. A Universidade Católica de Lublin, uma das mais antigas da região, transformou a cidade em um centro intelectual e espiritual. Durante o verão, Lublin se veste de luz. Festivais de teatro, feiras e apresentações de rua transformam suas praças em palcos abertos. Caminhar por Lublin é sentir o pulsar da Polônia culta e criativa, onde cada pedra parece guardar uma história e cada esquina uma canção. Gdynia, porto moderno e símbolo da Polônia marítima. De frente para o Mar Báltico, Gdynia representa a face moderna e otimista da Polônia. Construída nos anos 20, quando o país recuperou o acesso ao mar, tornou-se símbolo da independência renascida e do espírito empreendedor de uma nova era. Com seu porto profundo e navios que cruzam o horizonte, Gdynia é o coração marítimo do país, uma cidade voltada para o futuro. Ao lado das históricas Gdansk e Sopot, forma a Tricidade, uma metrópole costeira vibrante, onde a brisa do mar se mistura à arquitetura modernista e à energia da juventude. O Pier de Orłowo, as praias douradas e os museus navais contam uma história de coragem e inovação. Quando o sol se põe sobre o Báltico, os reflexos prateados das ondas parecem carregar o mesmo espírito que moldou a nação, a busca constante por liberdade, progresso e horizonte. Sopot, a elegante cidade litorânea do Báltico. Entre Gdansk e Gdynia, banhada pelas águas do Mar Báltico, Sopot é a face leve e elegante da costa polonesa. Famosa desde o século XIX como destino de veraneio da aristocracia, ela combina o charme antigo das estâncias balneárias com a vitalidade de uma cidade moderna. Seu pier de madeira, o mais longo da Europa, avança sobre o mar como uma ponte entre o céu e as ondas. Passear por ele é sentir o vento frio e o perfume do sal, enquanto o horizonte se dissolve em tons de prata e azul.
As ruas de Sopot são repletas de cafés, galerias e casas em estilo Art Nouveau, que guardam ecos de uma época dourada. À noite, a cidade ganha vida com música, luzes e vozes que se misturam ao som das marés. Sopot é o refúgio onde o mar e a cultura se encontram, um lugar que prova que na Polônia até o vento tem elegância. Częstochowa, o coração espiritual da Polônia, lar do ícone da Virgem Negra. No alto da colina de Jasna Góra ergue-se o mosteiro de Częstochowa, o maior centro de peregrinação da Polônia e o coração espiritual do país. Aqui repousa o ícone da Virgem Negra, uma pintura bizantina que, segundo a tradição, protege o povo polonês há mais de 6 séculos. Durante invasões, guerras e tempos sombrios, os fiéis acreditaram que a imagem milagrosa guardava a nação de sua destruição. E talvez por isso, em cada vela acesa e em cada canto entoado, há algo que vai além da fé. Há o sentimento de identidade. Todos os anos, milhões de peregrinos caminham até o santuário, vindos de todas as partes da Polônia, em uma jornada que une gerações. Częstochowa é mais do que um lugar de devoção. É o símbolo de um povo que encontra força na espiritualidade e esperança, mesmo em meio à dor. Lago Morskie Oko, espelho d'água glacial cercado por picos nevados. Nas profundezas das montanhas Tatra, entre penhascos e florestas de coníferas, repousa o lago Morskie Oko, o Olho do Mar. Considerado o lago mais belo da Polônia, ele é uma joia glacial de águas azul esmeralda que refletem os cumes nevados ao redor. O caminho até lá é uma peregrinação pela natureza. Trilhas de pedra serpenteiam entre rios e bosques, até se abrir para um cenário que parece irreal. Nos dias calmos, o lago se transforma em um espelho perfeito, onde céu e montanha se confundem. No inverno, congela-se por completo e o silêncio domina, um silêncio tão puro que parece sagrado. Lendas antigas dizem que o Morskie Oko está conectado ao Mar Báltico por túneis subterrâneos, como se guardasse um segredo entre o norte e o sul do país. É um lugar onde o tempo para e a alma se aquieta, um pedaço do coração da Polônia refletido na água. Beskid, cordilheira de montanhas suaves e vilarejos pastorais. Ao sul da Polônia, estendendo-se como um tapete verde entre vales e colinas, está a Cordilheira dos Beskid. Menos imponentes que as montanhas Tatra, mas igualmente encantadoras, elas revelam um lado mais sereno e pastoral do país. As encostas são cobertas por florestas de faias e abetos, e pequenos vilarejos se espalham pelos vales, com casas de madeira e igrejas que parecem saídas de outra era. Durante o verão, os campos se enchem de flores e o ar se perfuma com feno recém-cortado. No inverno, o branco domina a paisagem e o silêncio se torna absoluto. Aqui, o tempo corre devagar
guiado pelas estações e pelo ritmo da vida rural. Os Beskidi são o refúgio daqueles que buscam a Polônia mais simples e verdadeira, uma terra de paz, tradição e natureza, onde a montanha é menos um desafio e mais um abrigo. Kazimierz Dolny, vilarejo artístico nas margens do rio Vístula. Entre colinas suaves e campos dourados, nas margens do rio Vístula, repousa Kazimierz Dolny, um vilarejo que parece pintado à mão. Durante séculos, foi um porto comercial próspero, ponto de encontro entre mercadores e viajantes. Hoje, é um refúgio de artistas, poetas e sonhadores. Suas ruas estreitas e suas casas renascentistas, com fachadas ornamentadas e tons de mel, formam um cenário que mistura nostalgia e beleza. No verão, os mercados se enchem de cores e as feiras de arte transformam as praças em galerias ao ar livre. O som do sino da igreja se mistura ao murmúrio do rio, e o horizonte é dominado pelas ruínas de um antigo castelo, guardião silencioso da vila. Kazimierz Dolny é um pedaço da Polônia que inspira calma, um lugar onde o tempo caminha devagar e a arte floresce entre pedra, madeira e vento. Łódź, antiga cidade industrial transformada em centro criativo. No coração da Polônia, Łódź é um exemplo notável de transformação. No século XIX, foi uma das grandes capitais industriais da Europa, conhecida por suas fábricas têxteis e chaminés fumegantes. Hoje, as mesmas construções de tijolo vermelho que simbolizavam trabalho e esforço renasceram como centros de arte, moda e cinema. A antiga fábrica Israel Poznański, reimaginada como o complexo Manufactura, é um símbolo dessa nova era. Uma fusão entre o passado industrial e o presente criativo. Łódź é também o berço da famosa escola de cinema, onde mestres como Roman Polanski e Krzysztof Kieślowski deram os primeiros passos de suas carreiras. Entre murais coloridos, galerias independentes e festivais culturais, a cidade vibra com uma energia jovem e autêntica. Łódź mostra que a alma da Polônia não está apenas em seus castelos e montanhas, mas também em sua capacidade de se reinventar com arte, coragem e imaginação. Elbląg, cidade renascida com canais e arquitetura hanseática. Situada no norte da Polônia, Elbląg é uma cidade que viveu muitas vidas. Fundada no século XIII por cavaleiros teutônicos e quase destruída durante a Segunda Guerra Mundial, ela foi reconstruída pedra por pedra e hoje reflete, com dignidade, o esplendor da antiga Liga Hanseática. Suas ruas seguem o traçado medieval original, com casas de tijolos e frontões coloridos que se espelham nas águas dos canais.
O ritmo da cidade é tranquilo, marcado pelo som dos barcos e pelo brilho do pôr do sol que tinge de ouro as fachadas reconstruídas. Elbląg é também ponto de partida para uma das maravilhas de engenharia da Polônia, o Canal de Elbląg, onde navios são transportados por trilhos sobre colinas, um sistema único no mundo. Mais do que uma cidade, Elbląg é um símbolo do renascimento, uma lembrança de que até as ruínas podem florescer quando há memória e vontade de recomeçar. Castelo de Książ, um dos mais belos castelos da Baixa Silésia. Entre as colinas arborizadas da Baixa Silésia, ergue-se o Castelo de Książ, uma das mais majestosas fortalezas da Europa Central. Construído no século XIII e remodelado ao longo dos séculos, ele combina estilos gótico, renascentista e barroco em uma arquitetura que parece saída de um conto. O castelo domina o vale do rio Pełcznica, com seus jardins em terraços e torres que tocam o céu. Durante a Segunda Guerra Mundial, foi tomado pelos nazistas e transformado em parte do misterioso complexo subterrâneo Rize, cujos túneis ainda hoje despertam teorias e lendas. Ao caminhar por seus salões dourados, é possível sentir o peso da história. Festas aristocráticas, intrigas de guerra, segredos que o tempo não revelou. Hoje, Książ é palco de exposições, concertos e festivais de flores, que devolvem ao castelo sua antiga elegância. Ao anoitecer, quando as luzes iluminam suas muralhas, ele parece flutuar sobre a floresta, como se guardasse em silêncio todas as histórias que a Polônia ainda sonha em contar. Giewont, montanha lendária que, segundo a tradição, guarda um cavaleiro adormecido. Acima da cidade de Zakopane, no coração das montanhas Tatra, ergue-se o Giewont, uma montanha de perfil inconfundível que lembra o rosto de um homem deitado. A lenda diz que sob essa rocha repousa um cavaleiro adormecido, guardião do povo polonês, que despertará apenas quando o país estiver em perigo. O Giewont não é apenas uma montanha, é um símbolo de fé, força e identidade. Em seu cume, uma cruz de ferro de 15 metros foi erguida no ano de 1900, tornando-se um dos marcos espirituais da Polônia. A trilha que leva até o topo serpenteia por florestas e rochedos, recompensando os viajantes com uma das vistas mais impressionantes do país. De lá, o olhar alcança todo o vale de Zakopane e os picos que tocam as nuvens. Quando o vento sopra forte e o nevoeiro cobre o horizonte, muitos dizem ouvir o eco distante de espadas, como se o cavaleiro adormecido ainda vigiasse as montanhas do sul. Parque Nacional de Karkonosze, Montanhas e Lendas da Silésia. No sudoeste da Polônia, na fronteira com a República Tcheca, ergue-se o Parque Nacional de Karkonosze, uma terra de montanhas que parecem respirar.
cobertas por florestas densas e cortadas por rios de águas geladas. As encostas guardam cachoeiras que despencam entre rochas cobertas de musgo, criando uma sinfonia natural. O pico mais alto, Śnieżka, é envolto em lendas antigas. Dizem que ali vive o espírito das montanhas, guardião invisível que protege o lugar e pune quem o desafia. Entre trilhas e névoas, pequenas vilas escondem igrejas de madeira trazidas da Noruega, lembrando que fé e natureza sempre caminharam juntas nesta região. No inverno, Carconosse veste-se de branco absoluto. No verão, revela prados floridos e horizontes que parecem não ter fim. É um lugar onde a Polônia mostra sua face mais mística, uma mistura de beleza, silêncio e eternidade. Castelo de Pieskowa Skała, a fortaleza sobre a Rocha Branca. Entre os desfiladeiros do Parque Nacional de Ojkowski, o Castelo de Pieskowa Skała surge como uma miragem de pedra. Erguido no século XIV sobre uma rocha calcária, ele domina o vale do rio Prądnik, com sua elegância renascentista e suas torres que tocam o céu. A vista da varanda principal revela uma das formações mais famosas da Polônia, a Clava de Hércules, uma coluna natural que parece sustentar o mundo. O castelo foi parte da Rota dos Ninhos de Águia, uma cadeia de fortalezas construídas para proteger os antigos reinos poloneses, e hoje abriga um museu repleto de arte e histórias. Durante séculos, reis, guerreiros e monges cruzaram esses salões. Hoje, o vento e o tempo são seus guardiões silenciosos. Pieskowa Skała é mais do que uma fortaleza. É um elo entre pedra e lenda, onde a história e o imaginário se fundem em um só cenário. Lago Wigry, o espelho do Nordeste. No extremo nordeste da Polônia, o Lago Wigry repousa como um espelho de cristal entre pinheiros e colinas suaves. Suas águas calmas formam um labirinto de ilhas e canais, refletindo o céu em tons que mudam com o vento e as estações. Às suas margens, o antigo mosteiro camaldulense ergue-se em silêncio, suas torres brancas projetando-se sobre o horizonte azul. Durante séculos, monges viveram ali em isolamento, cercados apenas pelo som das aves e pelo murmúrio da água. Um refúgio de contemplação que ainda hoje inspira serenidade. O Wigry é mais do que um lago, é uma pausa no tempo, um convite à introspecção. Ao pôr do sol, quando o último brilho dourado toca a superfície da água, o mundo parece dissolver-se em calma e a Polônia revela seu lado mais puro e silencioso. Mina de sal de Wieliczka, uma catedral subterrânea escavada em sal. Nos arredores de Cracóvia, sob a terra silenciosa, estende-se um dos lugares mais extraordinários da Polônia, a mina de sal de Wieliczka. Escavada há mais de 700 anos,
Ela desce a mais de 300 metros de profundidade, formando um labirinto de túneis, salões e lagos subterrâneos. Aqui, o sal não é apenas um mineral, é matéria sagrada. Escultores e mineiros transformaram as paredes em altares, colunas e capelas inteiras, tudo esculpido à mão no coração da rocha salgada. A mais impressionante delas é a Capela de Santa Kinga, uma catedral subterrânea iluminada por lustres feitos do próprio sal, onde até o piso e o altar brilham como cristal. Durante séculos, Wieliczka foi o sustento do reino polonês. Hoje é um símbolo de fé e engenho humano. Descer às suas galerias é entrar em outro mundo, um santuário silencioso onde a pedra conta histórias de devoção, trabalho e eternidade. E assim encerramos nossa jornada pela Polônia, uma terra que nunca se rendeu. Entre ruínas e renascimentos, este país transformou dor em arte e memória em força. Das montanhas ao mar, de cidades antigas a florestas intocadas, a Polônia continua viva, serena e eterna. Obrigado por acompanhar até aqui e até a próxima viagem.